Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo, graças a Deus. No vídeo de hoje eu vou trazer cinco perfumes nacionais que marca território, gente. Esses daqui com certeza, tá? Eu escolhi, fiquei olhando assim, foi difícil escolher esses cinco perfumes que marca território, gente, porque perfumaria nacional realmente, né, é muito boa, tem muito perfumão, muito maravilhoso. E aí, assim, foi complicado escolher esses cinco, né? Mas eu não queria trazer muitos, né? Eu queria trazer uma seleção com cinco perfumes mesmo, assim, que marca território. E aí, eu vou começar aqui por esse, gente, que é um perfume maravilhoso, o Una Infinito. Eu quase não falo desse perfume aqui, né? Mas eu uso. Eu uso ele, quer dizer, não, eu usei assim umas três ou quatro vezes ele. E assim, é um perfume maravilhoso. Aquele perfume, vou até colocar ele aqui, gente, tá? Um perfume muito gostoso. Aquele perfume que marca, gente, eu vou explicar. Aquele perfume que marca a presença. Ai, marca a presença. Aquele perfume, né, que as pessoas sentem, notam, elogia. Já recebi muito elogio com esse perfume. É, confesso que, assim, da linha Una é um dos meus preferidos. Muito bom, assim, o perfumão da Natura, né? Eu já falei sobre ele no canal, né? No lançamento. Um perfume bem gostoso, ele é marcante. Ele não chega a ser uma bomba, gente, tá? Mas é um perfume bem marcante, perfume de presença, assim. Perfume, aquele perfume que, quando eu digo que não é bomba, não é aquele perfume que incomoda, né, gente? Que realmente não agrada. Esse é um perfume que, na minha opinião, é fácil de agradar. Porque ele é um perfume marcante, né? Gostoso, aquele perfume. Eu acho ele mais noturno, gente, tá? Não que seja, que não possa usar ele num verão, né? Ou durante o dia. Pode, mas tem que ter cuidado, tá? Tem que ser usar com parcimônia. Nada de sentar o dedo no borrifador como eu faço, tá? Perfumão, gente, eu acho ele maravilhoso. Então, é um perfume que realmente marca território. Um outro perfume também que marca território, gente. Esse, na verdade, muita gente não gosta. Muita gente gosta, mas também muita gente não gosta. É um perfume que tem, assim, ainda tem um bônus, que ele é um perfume barato, né? Quando pega em promoção. Que é o Luisa Brunet Intensa. Esse perfume, agora este, na minha opinião, é uma bomba, gente. Ele é uma bomba. Ele tem que saber usar, não pode, assim, exagerar. Sabe? Tem que usar com, né? Com parcimônia. Nada de sentar o dedo no borrifador, porque ele é um perfume bem marcante, noturno, quente, sabe? Um perfume maravilhoso, gente. Ele é bem quente, assim, um perfume mais fechado, sabe? Um perfumão, gente. Um perfumão. Vejo muita gente dizer que não gosta, que deu dor de cabeça. Mas assim, se você é da vibe dos perfumes mais suaves, mais delicados, tá? Não é pra você, não, gente. Não é mesmo. Esse é pra quem gosta de perfume mais marcante, mais bomba, mais de presença. Aquele perfume que faz bonito, sabe? Então, esse daqui, com certeza, é. Quem gosta de bomba, de uma bomba, né? Tem possibilidade de gostar, né, gente? Né? Ou não. Tem perfume que é maravilhoso e que de repente a pessoa não gosta. Tem tantos aí que muita gente gosta e eu não gosto. Um exemplo, né? É o La Vie Belle, né, gente? La Vie Belle realmente pra mim não dá. É um perfume que muita gente sabe que eu não gosto. Não é que ele seja ruim, mas né, não é um perfume que me agrada. Eu não gosto, não gosto, acabou. Um outro perfume, sim, que também é marca território. É o La Victoire Intense. Gente, esse daqui realmente. Ah, ele marca território. Diferente do irmão dele, né? Do La Victoire. Que é um perfume mais tranquilo, mais delicado, né? Mais elegante. Diferente, né? O La Victoire. É pra quem gosta de um perfume nessa vibe, tranquilo. Agora, quem gosta de um perfume mais. Não é uma bomba, mas é uma bombinha aqui, sabe? Um perfume mais quente, mais noturno também. Um perfume que não, assim, na saída ele engana. Ele parece que vai ser um perfume assim. Mais do mesmo, né? Assim, ele é um pouco mais do mesmo, gente. Mas assim, na saída ele me lembra vários perfumes. Me lembra Olímpia, me lembra. Sabe essas vibes de perfumes assim da modinha? Na saída ele me lembra. Mas depois. Não, depois ele evolui, fica um perfume maravilhoso. Não fica assim tão bomba, tão explosivo quanto na saída. Mas aquele perfume também que marca a presença, tem um cheiro maravilhoso.
Ele tem um fundinho doce, mas não é aquele doce assim exagerado, né? Esse doce dá uma acalmada depois, não fica aquela coisa assim tão doce, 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 incomodando. E assim, muito, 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 muito bom mesmo, né? O La Victoire, quando foi lançado, foi muita crítica, né? Porque ele era muito, sim, as pessoas queriam algo mais, né? Pela proposta, ele é eau de parfum, se eu não me engano. Se eu não me engano, é, gente, não consigo enxergar aqui não. E assim, pela proposta, pelo valor, as pessoas queriam algo mais, né? Só que o La Victoire realmente é uma proposta de perfume mais tranquilo, diferente do La Victoire Intense, que é uma bombinha maravilhosa. Esse aqui também, marca território. É o Bottega 214. Gente, esse perfume é maravilhoso. Olha a cor, gente. Ele era bem clarinho e tá uma cor bem intensa. Tô sentindo ele ainda mais marcante, tá? Esse perfume é muito, muito, muito bom. Dizem não, muita gente acha ele parecido com o Lanterdi. Gente, eu não acho ele assim, ele tão parecido com o Lanterdi. Ele lembra o Lanterdi, ele tem algo que remete ao Lanterdi. Mas eu não acho que ele seja assim tão assim, nossa, cópia do Lanterdi. Não acho, não. É, ele lembra alguma coisa, lembra assim, né? Você sente assim, se você conhece o Lanterdi. Remete, mas não é aquela coisa que. Eu vejo muita gente dizer, ah, é idêntico, muito. Não, minha opinião, né, gente? Então, assim, na minha opinião, ele lembra, mas não é idêntico, não. Lá tá meu cabide aqui, gente. Eu tirei pra pegar a roupa e joguei em cima da cama. E por último, né, esse aqui, que esse perfume é meio xodozinho. Muita gente já me viu falar dele. Eu uso ele um tempo, depois eu deixo um pouquinho de canto pra não enjoar. Mas eu acho que, sei lá, acho que eu não enjoo não, né? Se bem que ele é da vibe dos docinhos, e docinhos, se eu usar muito, eu acabo enjoando, né? É esse aqui, gente, o Essencial Supreme, que é um perfume muito, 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 muito gostoso, né? Muito quente, muito sensual. Tem aquele atalcado, ele lembra muito. Já esse aqui eu acho ele lembra muito o Insolence. Só que eu acho ele mais agradável do que o Insolence. Eu acho o Insolence mais doce, tá? Eu acho esse aqui um pouco mais. Uma sensualidade assim, mais adulta. O Insolence é sensual, mas tem aquela coisa ainda meio infantilizada. Ele não, ele é sensual, assim, aquele sensual mulherão, né? Ele tem aquele atalcado. Ele é um Insolence mais equilibrado, gente. Ele é atalcado na medida certa, ele é doce na medida certa. Você sente, você lembra Insolence, mas sem aquela jujuba toda, sem aquele atalcado todo, sabe? Ele tem. Você sente o equilíbrio, né? Eu sinto ele floral, eu sinto ele atalcado, eu sinto ele docinho, sabe? Então é um perfume assim, bem equilibrado, fácil de agradar para quem gosta de perfume doce, né, gente? Porque. Ele, assim, se você não gosta de doce, claro que você não vai gostar dele, né? Se você dá mais dos florais, né? Então você não vai gostar, né? Pode ser que você não goste, de repente. E assim, tem exceções também, né, gente? Tem gente que gosta mais dos florais, mas tem um docinho que agrada. Então, assim, ele é um perfume muito agradável, que espero que a Natura não tire de linha nunca, porque eu sou apaixonada nesse perfume. Tá bom, gente? Então, esses são os nacionais que marca território, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo.